é aquilo? Um gerador de energia? Talvez consiga mover algumas coisas e encontrar forma de subir. Uma célula de energia. Desligada da linha elétrica. Isto deve pôr o gerador por baixo do disco a funcionar. Ali está o gerador. Aposto que a célula de energia o pode alimentar. Consola que encontrei antes. Vamos lá ver o que esta coisa faz. Chegar ao pescoço. Vou ter de deslizar até ao pescoço. Só tenho de fazer o mínimo, certo? Cá vamos nós. Hora de converter o grandalhão. Está tudo bem. Quase despachado.
cavalo das máquinas.